Manuel Marques, ator, tem 39 anos e adora fazer Lego. Vamos conhecê-lo. O Manuel Marques é quem lidera o gangue do parque. Este esquilo que se chama Flecha é um bocadinho rabugento. Não é bem rabugento, é um estratega, é um chefe de gangue, é um bom malandro. Manuel, sendo tu o protagonista, muitas vezes não sabem, mas tu vens para aqui durante uma tarde ou uma manhã e gravas tudo de seguida, as frases todas de seguida, ou seja, tu podes estar aqui e dizer para aí umas 400 linhas? Sim, ao contrário, e tem que seguir o que o original fez, porque o original teve em estúdio a gravar e depois foi tudo desanimado em cima da voz dele. Eu não, eu tenho a tarefa ingrata de dobrar o original e tenho que estar a seguir o que ele disse, tenho que estar atento ao ecrã. O outro não, o outro está ali, né? Mas pronto, mas dou o meu toque à personagem. Ora, ouve bem, vamos escavar um buraco, um túnel, daqui até à viela. Brilhamos este sítio e safamos o inverno. Boa! Tu já fazes isto há muito, muito tempo. Tu lembras-te da primeira voz que fizeste? Fiz um desenho animado para o canal Panda e que eu fazia as vozes masculinas todas. Era eu e uma rapariga a dobrarmos uma série. Eu fazia as vozes todas, e era terrível. E esta história, o gangue do parque, podes desvendar um bocadinho do que é que acontece nesta história? Olha, isto é uma bonita história de sobrevivência. Isto é um esquilo que, no fundo, está a sobreviver e tem que roubar comida para sobreviver ao inverno. Anda a checar este sítio há dias. Cada buraco, entrada, armadilha e janela está registada na minha cabeça. Porquê que toda a gente deve ir ao cinema ver o Gangue do Parque? Porque é um filme espetacular. É um filme, olha, primeiro porque o protagonista sou eu. Portanto, está ali, Manuel Marques. Depois temos a Mila Bel. Depois temos o Jorge Duarte, Lecas, lembra-se? Depois temos o Pedro Granger. Temos a Sónia Tavares. Acho maravilhoso, é um elenco de luxo. E este esquilo, este Flecha, vai dar muitas alegrias. Vai dar muitas alegrias e eu ainda estou a meio do guião, não sei se dará muitas tristezas, portanto vamos ver se não morrem todos no fim. Não, mas não, vai acabar bem com isso. Tem um final feliz. Tem um final feliz.